Fazia o certo perante a justiça. Ela acreditava em uma mudança total. Mudança do corpo para o espírito. Mudança de um ser de atitude carnal. Ela sonhava de olhos abertos, imaginando toda aquela natureza. Todos ficavam maravilhados com sua inocência. Maravilhados com sua pureza. Era uma menina de ser admirada por grande parte da sociedade. Mas por algum motivo ela esqueceu de suas regras, começou a buscar sua felicidade. Ela fez tudo aquilo que acreditava que era certo, certo para sua vida. Em busca de seu objetivo não alcançado, ela colocou em risco até sua própria vida. Faz o esforço para lembrar do passado. Minhas memórias são esquecidas. Todas as coisas boas que eu conquistei. Agradeço de cabeça erguida. Talvez a única coisa que eu me lembre era você e todos os meus dias de criança, me levando para o seu sagrado trono, tirando toda aquela suja lembrança. Talvez você tenha feito eu cair no total esquecimento, me fazendo esquecer todo o meu passado, deixando para trás os meus sofrimentos. Me lembro de ser uma garota guerreira, que merecia todas as suas conquistas. Corria atrás de todos os seus objetivos, fazia o certo perante a justiça.